Vocês conhecem a menina tonta? Não! A menina tonta passa metade do dia a namorar quem passa pela rua. E a outra metade fica para namorar-se no espelho. A menina tonta tem olhos de vidro ao espeto, cabelos de linha bordada e a boca é um pedaço de qualquer tecido humano. A menina tonta tem vestidos de seda e sapatos de seda. É toda fria. Fria como a seda. As olheiras de crepe amarrotado. As mãos viúvas entre coas murchas, caídas da janela, espalham pétalas de papel. E os namorados, do outro lado da rua, com os olhos cansados de esperar, com os braços cansados de acenar, com a boca cansada de pedir. A menina tonta tem coração sem corda, a boca sem desejo e os olhos sem luz. E os namorados cansados de namorar. O que eles não sabem é que a menina tonta tem cabeça cheia de farelos.